Nossa! Nossa! Essa vai ser quente. Essa vai ser pique. Quando eu amo essa cultura, quando eu amo essa cultura, grita River! Dimensão, meu, te levo, eu sou o Obito.
Robito, eu não entendo, isso é óbvio. É que você é um otário larápio. Essa pena é só atestado de óbito. Então cê calma, pô, que cê tá ligado que eu sou avacalho. É que eu sou que nem uma lata, eu piso no caco. Você é Robito, eu te bato, pô. Ah, tá cheirando cola? Sim, qualquer da vida aí, então vem tua escolha. Testado não é de óbito, cê cheira óbvio. Eu sou a planta pra bola. Cê tá ligado, teu rap é por um triz. Cê quer fazer escolha? Esbanja seu fruto, eu sou a raiz. Que você não tem um molho. Você é o quê? Planta pra bolha? Com esse flow é boneco pimpolho. Então se acalma, bagulho é doido, né não? Por isso eu com a faca no bucho, tipo uma bruxa, eu sou bruxo. 021, parei de show, cê não é xuxa. Pim, pim, bolho, calma, cê piolho. Cê quer incendiar? Ah, só um pente fino passando essas lentes. Ah, arranjo, seu rap já tá meio velho, seus cabelos já tá tudo branco. Meus cabelos estão todos brancos. Eu sou It, a coisa. Meu cabelo branco combina com a cabeça, que é o dono da lanche. Então olha pra minha lousa, caralho. Tá ligado que nem falou que eu não manjo de arranjo, eu acho que você não viu ver. Pra quê? Eu vou escrever o que tá na lousa, eu não entro em conflito. Porra, professor, eu tô escrevendo o que tá escrito no livro. Oh. Isso aí é perda de tempo, pode crer. Ah, essa é atividade, em vez de falar coisa que já tá escrita num livro, porque não estimula a criatividade. Por favor, for ruim, dá pelo menos um wow. Vamos fazer energia da hora. Cola geral, cola geral. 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 Aditivo, Kamehameha, me teleportei atrás de você, morreu, verme maldito. Você tá ligado? Melanina pegando um sol, sou o Vegeta. Você morreu, foi pro meu Garlic Roll. Que rol, você acaba.
Você não entende que agora morreu? Você tinha falado sobre o quê? Agora você viu que ele sou eu. O meu coração tá na tua mão aí, é pior. Aproveita, bota no teu. Tem tua rima melhor. Como eu disse pra você, você não tava com ele na mão? Ah, como eu falei, eu não preciso desse pra matar mais um. Eu não entendo, por isso eu bato igual a tabaque. Eu falei de Naruto Uzumaki, essa aqui é o charuto, uso crack, tô calmo. O bagulho é muito doido, né não? Por isso que eu chego, mano, eu vou te falar. Irmão, eu sou a sua pressão, motivo pelo Sasuke entrar em depressão. Pô. Fala o que for.